Nice, I wanted to put you in my video. All right, okay. All right. Hi, how are you? Hey, bem-vinda, bem-vindo. Acabei de sair do meu hostel onde estava e agora vou para o meu novo hostel, que é mais ou menos 40 minutos daqui, numa outra parte de Bangkok. Tive dois dias de nesse, marquei dois dias para esse novo hostel. Isto é maravilhoso assim, vou-me encontrar com aquela rapariga que é vegana há 11 anos. Maravilha, maravilha. Oh, I'm good. Thank you. Aqui os táxis, os tuk-tuks estão sempre a perguntar se queres boleia, não sei o quê. Mas eu já tenho tudo planeado. Vou agora aqui numa urbana gratuita. Olha-me só este movimento aqui, isto é demais. Se hoje a movimentarem-se aqui é como a biscoitos. É demais. É pá, cheguei agora ao hotel, este hotel é espetacular. Mal cheguei, meteram uma ventoinha aqui a pé de mim e deram-me um copo d'água. Copo d'água e ventoinha. Isto é demais. Então me consumando. É só material bom. Agora é um smoothie de coco. Agora é grandíssimo, mas já está aqui. Só por 30 baht. 30 baht é pouquíssimo, quase nada. E é delicioso. Delicioso e saudável. Coco. Coconut. Porque aqui na Tailândia, cocos, papaias, mangos, jackfruit, entre muitos outros frutos, têm muita abundância de fruta, então eles aproveitam muita fruta para várias comidas. Essas frutas que na Europa são muito caras. E aqui é com fartura, isto é demais.
E o que é que come todo o dia? É à base de fruta. Fruta com fartura e super baratinha. É uma maravilha, olhem só. Saco cheio de melancia. Um. Só almoço com whey. Dois. É, isto é uma maravilha. Olha-me só para isto. Ei, está um calor terrível aqui. Está o calor. Agora vou comer uma papaya de uma grande papaya de 1 kg e 800 gramas. Quase 1 kg e 9, quase 2 kg que tem aqui. Papaya. Ripe papaya. E agora vou comer isto, vou-me consolar. Papaya, quase 2 kg de papaya. Baratíssimo e é o que isto não há. Agora, que maravilha! Ai, grandíssimo animal! Deixa cá provar isto. Que papaya deliciosa! Agora vamos consolar a comer. Olhem só para isto! Isto é melhor congelado. Estive agora a comer jackfruit e um monte de frutas exóticas que eu nunca tinha experimentado. Aí com uma amiga minha, que é 11 anos vegana. E ela é espetacular. Estivemos a comer um monte de fruta, jackfruit. E um monte de fruta aqui de alta qualidade. Maravilhoso, maravilhoso. E vou-te mostrar, ela vem já também. Nice, I wanted to put you in my video. Alright, okay. Alright. Hi, how are you? Alright. Okay, shall we go now? É pá, estive agora com uma amiga minha, ela é espetacular e ela agora teve que ir com a prima porque ela já tinha combinado uma coisa, então amanhã a gente vai se encontrar novamente. Ela é vegana há 11 anos e tivemos a comer fruta, é pá, foi espetacular, adorei. E agora vou apanhar aqui a próxima paragem, vou aqui neste comboio espetacular, metro, tipo metro. Que maravilha! Estou mesmo aqui que é nas nuvens! Nas nuvens! Um espetáculo! Maravilha! Bom, que tenhas uma ótima semana em paz, acredita sempre em ti e viaja que faz bem! Até amanhã!